Ei, peraí. Obrigada. Mãozinha. Ah. Ai, ela vai me iludir aos poucos. Ai, cadê o pessoal? Cadê todo mundo? Oh! Gente! Vamos lá. Fecha ele de mão pra ele. Por favor. Oh. E aí, gente? Como é que foi? Uou! Muitas coisas acontecem em poucas horas. E aí, como foi? Oi, incrível. É? Foi muito legal. Tô tentando não ficar olhando a fatura do seu cartão, tá? Chegou a notificação aí? Cara, eles foram num parque, assim, de bolinhas e foram em todos os brinquedos. E aí, tipo... Agora sim, o que eu quero falar pra vocês é... Temos uma surpresa. Você pode deixar aí. O que eu quero falar pra vocês... É, se troquem. Ui. Fica bem gata, se você troquem, bem cheiroso. Exatamente. Eu acho que a gente as meninas ajudam a Gi e os meninos ajudam. Exatamente, tá? Fica aqui, vocês vão pra lá, porque temos uma surpresa pra vocês. É! Clube do Bolinho e Clube da Luluzinha. Give my money! Tá aqui, ó. Eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo. Calma, presta atenção. Primeiro a gente precisa, né, dar um tchan aqui no negócio. Verdade. Oh! Gostei dessa mudança. De suspensório. Suspensório, cara. Que isso? E o paizão tá aqui, ó, na beca. Na beca de chefe. E... Você é o Jacan. Exatamente. Vai. Porra, bicho. Seu Faustão. Você é a vergonha da profissão. É a vergonha da profissão. Eu tô tão pleno. Morreu. Você é a vergonha da profissão. Então. Tá boa a pipoca, senhor? Yeah. Tá bom, tem um pouco de tempero, um pouco de cebolinha. Tá, tá bom? Oi, pimenta. Cai a boca. Isso é a pior coisa que comi em minha vida. Pior coisa. Quando ele tem que faltar tempero, falta tá bom. Falta um molho. Ele tá um alface. Cara, não, você tá meio alface. Mano. Só que você tá num lugar bom, tá? Ali é recheado. É. Coisa boa. Cara, vamos lá. Assim, não pode me pedir pra essa roda. Eu sei que é sua, Pedro, mas aí não é. Vai lá. A gente compartilha, Pedro. Nossa. Agora nós temos aqui que encontrar uma roupa para o nosso caro amigo Zazá, porque alfação não vai rolar. Não vai rolar, Maria. Não é alfação. Jacaré. Crocodilo! Só pra você entender, você sabe o que vai acontecer? Não. Você vai ter... Direito a pegar uma peça do seu guarda-roupa e ficar pra mim? Uma surpresa que você vai ter que estar na beca. Tem que estar bem. E aí depois a gente vai vender você, tá? Então, ajudem aí a escolher, rapaz. Claro, eu adoro esse papel. Cara, eu acho que ali tem algo interessante. Cara, eu acho que a gente tem que colocar um terno. Um terninho. Terno? Oh. É, ficou bem curto. Assim. Ficou bem curto. Não, mas bem é curto. Novidade. Ô, louco, mano. E olha o conceito, tira na blusa. Mas como é que você tira a blusa? Calma, tem que puxar aqui, aqui é de veludo. Então, mas nossa, é a sua roupa, tá? Roupa de um cabide, velho. Tá estragando a sua roupa. Tá brincando. Já cresceu, hein? Vai brincando. Oh. Tá bom já, né? Ó. Eita! Faz igual a blogueira, faz igual a blogueira. Como? Dá sarrada na calça, assim. Tá, meu garoto, agora sim, né? Agora você tá, ó. Como é que deixa aqui no trinco? Deixa um pouquinho afogadinho aqui, ó. Será que um dois? Cara, eu acho que é. Nossa! Nossa! Cara, tá ali, vai impressionar, tá? Isso vai impressionar ela. Vai. Não, aqui eu tô na Faria Lima. É o Zanelimer. Zanelimer. Essa é a skin Zanelimer. Cara, massa. Crescer. Calça 47, né? Senão dava também pra dar um... Não, calça 44. Não, acho que tá bom. Tá bom. O tênis não mexe. Tá assistindo o Leno, meu pé. Eu acho que eu nunca pensei que eu ia me ver assim um dia. É, cara. Mas, cara, o canal aqui do Resende, ele muda as pessoas, viu? Sempre pra melhor. Ah, entendi, foi uma indireta. Talvez. Coloca aí nos comentários se vocês curtiram a skin Zanelimer. Zanelimer CDC. Então vamos ver como vai ser essa surpresa aí. Depende da surpresa. Ah, você sabe o que vai precisar, porque tá bem de salão. Cabelo. Gente, levanta um pouquinho do pé.
frente. Vocês podem tirar a venda. Tchau! Nossa, não. Tá muito lindo. Tá. Eu também tá. Caraca, o que você achou, Gir? Estilão dele? Gostei, né? Ótimo. Ótimo. Diferente. Isso aqui? Sim. É, ótimo. Pô, cara, você tá se achando feio? Não, não é feio, é que eu não sou acostumado, né? É, mas, cara, você tá bonitão. E o que, que você achou dela? Não tem nem palavra, né? Ai! Ó, aqui nós vamos ter um jantar. Era um jantar às cegas, agora não mais. Nós temos aqui o senhor garçom Ian Calvo. E nós temos aqui nosso garçom João Rezende. Nossa, ele não era o Cleitinho? Não, o Cleitinho foi demitido. De qualquer forma, eles vão estar à disposição para um jantar maravilhoso. Gente, aproveitem, tá? Curtam essa noite, que essa noite é de vocês. Nossa, essa noite é de vocês. Curtam, aproveitem, porque talvez não haja uma igual a essa. Primeiro e último. Vai ver. Mas a primeira é a primeira. É a primeira. Aproveitem. Ah, é o primeiro encontro deles, cara. Tem mais alguma coisa pra falar? Posso sair? Pode. As cuidadoras são vocês. A gente agora é a perna dele. Ah, calma aí, volta. Tá rindo de mim, cara? Não. Ó, a questão é que... Lembra que vocês... Né? Ai... Galera tá esperando. É, tá esperando um negocinho. Tchau, vamos. Ah, eles não são bestas. Que isso? Cara? Tem nem educação pra colocar... Gostaria de água pra beber? Isso! Bom, a comida de vocês já vai ficar pronta. Uhum. É menu fechado, não tem pedido. Certeza que vocês vão gostar. Chefe! Tá pronto? Sim, senhores. Com licença. Qualquer coisa é só chamar, viu? Tá bom, obrigado. Eu não tô aqui, nem me olhe. Não tem como esquecer você aqui. É literalmente. Você é inesquecível. Nossa, obrigado, gente. Porque eu sou muito grande, né? É que a sua presença é marcante. Entendi. É meu boné rosa. É? E aí, como é que tá? Já viu como é que puxa papo? Você sempre solta uma dessa. Tá bom, graças a Deus. Tá indo, mal ou menos. Eu não vou mentir pra você, tá bastante bem. Eles eram um monte de coisa. Não tem, tem minhas crianças na minha casa também. Inclusive, eu não sei o que eles estão fazendo agora. Eles são um rodízio de japa. Sem nenhum, na verdade. Mas eu também tô muito feliz de estar aqui, entendeu? Entendi. Você... Nossa, tá muito apertado. E o teu? Ah, mas você já tem intimidade, então eu não preciso segurar nada, não. Estavam com fome? Uhum. Sim. Eu tenho certeza que vocês vão adorar o prato. Nossa! Fique à vontade. Então, você quer mais um refrigerante, mais uma aguinha? Tranquilo, zero pra fazer. Então, obrigada. Aproveita. Valeu. É, como já chegou, né? É porque eu tô com muita fome. Tá. Tô fazendo live também todo dia. Tá muito bom. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises. Estão se soltando. Eles estão ouvindo risadinhas. Eles estão soltando. Eu vou falar uma informação aqui. O câmera pediu pra tirar o arranjo da frente, porque tá, não dá pra ver eles pegando na mão. É, assim, ó. Então eles estão ali. Ai, não, olha que tão legal isso. Será que vai rolar um beijinho? Beijinho? Eu acho que bom. É? Vai, não acaba de rolar mais de um. Não, tem que rolar beijinho ali, porque, cara, eles já saíram juntos. Eles já. Já, exatamente. Eu serei aqui, tá? E o Ian ali tentar remanejar a cadeira para os dois sentarem lado a lado. Ali. Boa. Entendeu? Excelente tática. Só um top. Vai ter a sobremesa também. Sobremesa? Ô, louco. Oi, chefe. Você tá incrível. Tá cheio. Pessoal, como estamos? Muito bem. Tá muito bem. Gostoso. Tá boa, hein, mano? Tá muito bom. Nossa senhora. Gostoso. Tá muito bom. Tudo certo? Quer um pedacinho pra provar? Cara, muito obrigado. Aproveitem. Porque depois vem o melhor, hein? Sobremesa. Sobremesa. Tá uma ajuda de um papo muito bom. Um papo muito bom? Não. Falei um prato muito bom. Um prato muito bom. Cara, vai na sua. Seu suéter caiu. Senhores, estão cheios?
Satisfeitos? Satisfeitos? Sim. Posso retirar o prato? Ah, não. Estava gostoso, gostaram? Excelente. Tá, certinho, tempero. Do o que vocês mais gostaram? Do arrozinho ou do franguinho? Da educação, dos garçons. É? Meu Deus! Começou a falar. Nossa! Bom, hein? Sobremesa da casa. Que lindo! Mas, se vocês me permitem, óbvio, né? Aqui nesse restaurante. E vocês vão me permitir. A gente tem uma. Todas as regras. Não, a gente tem regras a seguir. A sobremesa é servida assim aqui na nossa casa. Uhum. Né? Exato. E vocês têm que comer sozinho. Pô, na verdade, já. Ah, obrigado. Ah, olha que surpresa! Só tem uma. Nossa, verdade, né? Não entendi direito o que que tá rolando. Eu também não. O que que é isso? É um bolo? Eu não sei o que que é. Tá bem. É que eu peguei um pedaço bem generoso. Quer pegar um pedaço generoso? Pega aqui, eu sei que você consegue, vai. Isso. Meu Deus. Tá vendo? É esse tipo de loucura que eu falo. Bom, né? Você tava vendo os vídeos e, cara, juro, eles são muito aquele filme teen. É, o casal teen mais amado na internet. Cara, é muito isso, velho. Então, sim, assim... Okay. Merece o like. Merece o like. Merece, não, merece muito. Muito. Ei, merece o like. Merece o like. Ai! Ai, merece o like. Ah! Merece estralar, hein? Suspensório é o like. Ai, ai! Uma delícia. Tô vendo se assim, minha boca tá suja. Aproveitando todo esse climinha, lugar, eu só queria te agradecer. Porque depois que a gente foi começando a se aproximar e tudo, eu notei que sempre quando eu tava do seu lado, tipo, meus problemas, eles sumiam. Tipo, parece que você é meio que meu ponto fraco. Sério? E eu nunca tive um, então é muito bom pra mim. Tipo, ver que tem alguém que é parecido comigo. Eu não sei explicar, sabe? Você tá começando a se tornar meu ponto fraco. Você sabe disso? Tô começando. Você tá começando a se tornar meu ponto fraco. É. Sim. E a gente ainda não tem, né? Não. Peraí. O que você falou? Repete. Porque a gente não tem um namoro. Não, você falou uma palavra. Eu falei, a gente não tem um namoro. Não, você falou, a gente ainda não tem um namoro. É. É. Ué, mas é verdade, a gente ainda não tem namoro. Ainda não tem. É. Falou exatamente a palavra. E aí, tipo, a gente vai se conhecendo, a gente vai... Vai se conhecendo, vai saindo mais vezes. É. É um programa muito bom. De coração, acho que daqui a pouco podia apagar tudo isso aqui e a gente ficar aqui só conversando. Acho que ia ser o melhor programa da noite. É? Ai, que fofinho. Parece que eu desligo tudo o que tá acontecendo na casa.